Pipi. Susa. Susa, Pipi. Manuela, eu acho que o bebê não quer botar sapato, amor. Sabe por quê? Porque tá molhado, ele caiu na piscina. Ele não quer botar sapato agora. Guarda o sapato dele. Muito bem. E agora? Tu também vai tirar o sapato? Não, mas vai sujar o pé. Tu não precisa tirar. Não, Manuela, não tira. Não, vai sujar o pé. Ele não vai. Ele não vai. Manuela, acho que tem um lagarto aqui. Aqui. Achou? E o gato? Não tá. Não tá? Mostra pra ele então o limoeiro do papai. Olha o limão. Manuela, ele vai dormir no chão? Jogou ele, Manuela, dá beijo agora, coitadinho. Acho que agora ele tá bem cansado. Bota ele pra dormir ali no carrinho. E agora canta a musiquinha pra ele dormir. Embala ele.
Não, mas essa não é a música de dormir, né? Qual é a outra música de dormir? Não é essa. Outra. Outra. Empurra o carrinho assim pro bebê dormir. Bye-bye.